Exclusivo. Mais uma suposta vítima procura a equipe do Jornal da Gazeta e denuncia o Dr. Roger Abdelmassi. A empresária Ivanilde Vieira afirma que sofreu abuso sexual. Este é o terceiro depoimento gravado por nossa reportagem. Por meio de seu advogado, o Dr. Roger Abdelmassi, um dos maiores especialistas em inseminação artificial do país, nega todas as acusações. Os documentos guardados há quase 10 anos agora saíram do fundo da gaveta. São lembranças que Ivanilde gostaria de apagar para sempre da memória, mas ela diz que é impossível esquecer. Em 1999, a empresária procurou a clínica do Dr. Roger Abdelmassi porque não conseguia ter filhos. Durante as consultas e procedimentos, percebeu situações estranhas que ocorriam principalmente quando ela estava nervosa. Ele me abraçou. Eu achei assim uma atitude normal, eu sou uma paciente, estou nervosa, num momento delicado da minha vida, recém-operada, estava ali à busca de resolver um problema para ter um filho. E aí ele disse, me abraçou, pediu calma, e nesse momento ele tentou me beijar na boca. E aí eu virei o rosto, assim, sujei a roupa dele, inclusive o jaleco branco dele, e saí da sala imediatamente, peguei meu carro, saí chorando. Mesmo assim, Ivanilde insistiu no tratamento. Mas o pior teria acontecido algum tempo depois, quando ela ainda acordava de uma sedação, durante a segunda tentativa de engravidar. Nesse dia que eu acordei, eu não tive dúvidas. Aí eu acordei realmente, sabe, eu não desejo para ninguém, sabe? Eu acordei com o pênis dele na minha mão. O Ministério Público começou a investigar o caso no início do ano passado, quando 9 mulheres procuraram a instituição para denunciar os abusos. O inquérito ganhou força nas últimas semanas. Mais de 40 mulheres já procuraram os promotores e relatam situações parecidas que, segundo elas, aconteciam dentro do consultório do médico. Em comum, elas têm com bastante clareza o modo de agir do investigado. A pessoa acaba por deixar aí a sua marca registrada na forma de abordagem, em expressões utilizadas, na como se comporta. Enfim, vários itens de comportamento da pessoa que coincidem com bastante coerência, com bastante harmonia entre todos os relatos. Na semana passada, o Jornal da Gazeta conversou com outras 2 mulheres que também se dizem vítimas do médico. Elas temem serem identificadas. E eu acordei dessa sedação com o médico, com o Roger, que é o dono da clínica, praticamente deitado em cima de mim e passando a mão no meu corpo. Quando eu acordei, ele estava me beijando na boca. E se você me perguntar de onde eu tirei força, eu não sei, mas eu dei um empurrão nele, fiquei de pé, fiquei cambaleando, aí ele veio de novo, quando ele me segurou, ele me deu outro beijo. Ivanilde é uma das poucas que enfrenta a exposição e diz que já recebeu telefonemas anônimos. Eu recebi um telefonema dizendo que eu reunisse provas e que eu arrumasse um advogado, que o Dr. Roger ia me processar pela acusação que eu estou fazendo. E eu disse que tudo bem, que não tem problema nenhum. Por enquanto, os nomes das outras mulheres é mantido em sigilo. Até por temor, né, onde testemunhas e vítimas solicitam, nesta fase, o anonimato para se preservarem. Com relação à possibilidade da defesa, ela sempre teve acesso aos autos, teve acesso a todas as informações. O único senão que a defesa ainda não teve acesso foi especificamente à identidade das vítimas. O advogado do Dr. Roger Abdelmassi, Adriano Vani, nega que qualquer pessoa do seu escritório tenha entrado em contato com as vítimas, mas quer saber quem são. Nós estamos aguardando uma decisão da justiça que, tenho certeza, nos fornecerá o nome dessas pessoas que estão prestando esses depoimentos para que possa ser exercida a defesa. Não há a mínima intenção de processar ninguém. O Conselho Regional de Medicina de São Paulo também se diz de mãos atadas no caso. Até agora, apenas 2 mulheres entraram em contato com a instituição. É o CREMESP que pode determinar se um médico pode continuar exercendo a atividade profissional. O Conselho tem o interesse e a obrigação de averiguar os fatos que ofendem o Código de Ética Médica. Para que o Conselho possa agir de maneira eficaz, há necessidade que as ofendidas representem
contra o profissional junto ao Conselho. O Ministério Público espera o fim do inquérito para apresentar a denúncia contra o médico à Justiça. Ele pode ser processado por atentado violento ao pudor, crime que tem pena de 6 a 10 anos de prisão. A defesa tem ao seu lado a fama e o histórico do Dr. Roger Abdelmassi, que em 20 anos já trouxe ao mundo mais de 7 mil bebês. É um médico com uma reputação mundial e ninguém constrói uma reputação dessas abusando de mulheres.